Ele me beijou. Não acredito. Quando a gente tava arrumando a piscina, falaram que ela não era usada há uns 15 anos já. Vai ver, não curtiam piscina, né? Isso não é pras crianças. Eu tinha medo de piscina, né? Cider! Vem cá, Cider! Tô sentindo um clima aqui, tá namorando? Não. Um amigo meu tá vindo pra cá. Fica de bico fechado. Marco! Você precisa me responder! Ronin, Marco! Por que você não responde nada? Meus filhos viram coisas estranhas. E eu tô preocupada que tenha algo acontecendo com meu marido. Pai! Eu tava te procurando. Tem que ter alguma maneira de acabar com isso.